Fala pessoal, eu estou iniciando aqui uma série de vídeos chamado O Curioso. Eu tenho procurado na internet alguns tutoriais que falam sobre computador Dell, mas eu tenho um pouco de dificuldade porque só encontro mesmo o pessoal americano, os ingleses lá, né? E em português assim tá muito difícil encontrar alguma coisa com um pouco mais explicativo, né? Aí eu quero começar esse vídeo aqui, vou iniciar aqui como abrir um computador Dell All-in-One 2330, tá? Dell Touch. E é isso aí, vou começar aqui sem mais delongas. É só para mostrar mais ou menos, porque eu tive um pouco de dificuldade no início, né? Precisei abrir esse computador e tive dificuldade. E até encontrar a forma correta de abrir e poder checar os componentes, deu um pouquinho de trabalho, mas consegui. Eu quero mostrar para vocês um pouco disso, tá legal? Vou utilizar outra câmera para tentar ajudar, auxiliar aqui, tá? Vamos lá, vou precisar de uma chave Phillips e uma fenda fina, tá? Simples. Bom, esse é o computador Dell All-in-One 2330. Esse computador está com um probleminha já, tá? Mas eu vou falar disso depois. Eu quero mostrar como é que abre ele. Bom, aqui a gente tem uma tampa, né? Que esconde aqui a base do computador. Uma chave de fenda simples aqui, você consegue tirar ela, tá? Sem forçar, tá vendo? Simples. Chegando aqui na base, você vai encontrar os parafusos Phillips, tá? São esses aí, são quatro parafusos Phillips, ok? Tranquilo. Vamos lá. Tentar tirar a sombra aqui porque a luz tá pegando bem em cima. Então vamos lá. Eu utilizo uma chave aqui com um pouco de imantação, tá? Fica mais fácil de pegar os parafusos aqui, ó. Tá? Cola na chave, entendeu? Eu acho que é melhor para trabalhar assim. Base solta. Agora eu vou inverter ele um pouquinho aqui. Aqui, como vocês podem ver, embaixo dele também tem os parafusinhos Phillips, tá? São quatro. Também fácil de ser removido, tá? Vamos lá.
soltando esses quatro parafusos aqui, vou deixar separado de forma aqui para não perder, tá? Vou separar aqui mesmo, mais fácil de trabalhar. Você pega aqui por trás, vai dando uma puxadinha de leve aqui, ó. É tranquilo. Segura aqui, só vai auxiliando com a chave aqui. Só com cuidado para não forçar demais, tá? Você vê que é tranquilo, tá? Tampa solta. Temos aqui os componentes dele, né? Para você que quer saber onde que está a memória dele, só seguir por aqui, ó. Aqui é a base de energia, para sua direita, tá? Você vai ver essa telinha aqui, ó. Essa telinha é só remover aqui, ó. Aí tá. Aqui é a memória dele. Ok? Agora eu vou soltar o resto da base aqui. Na verdade, você tem que soltar onde está o HD dele primeiro, tá? Que é essa peça aqui, ó. Logo acima da entrada de energia tá a caixinha onde fica o HD, tá ok? Os parafusos de preferência eu coloco junto de onde eu tirei, tá? De preferência na tampa aqui. Já estão separados. Então eu sei que cada quantidade aqui é de um lugar diferente. Tem dois parafusinhos M4 aqui em cima, que são pretos também, são daqui, tá? Segurou o HD. HD solto. Aliás, suporte do HD solto. Ok? Posso deixar junto aqui.
A memória, você quer saber como é que tira? Aqui, ó. É que eu tô segurando a câmera aqui, fica complicado. Deixa eu só afastar um pouco, só afastar esse suporte aqui, a travinha. Ela de cá ele já sobra. Ok, ó. Tá solta a memória. Memória pequena. Fazer aqui na outra também. Prontinho. Dois pentes de memória. Solto aqui. E aqui é o sistema da placa, tá? Onde fica a bateria, que alimenta algumas coisas, inclusive o relógio, principalmente, né? Cooler, processador. Cooler da placa. Cooler do processador. E aqui é onde fica o CD-ROM. CD-ROM, drive de CD, né? Na verdade. Aqui é onde fica essa caixinha também, é onde fica guardado o nosso HD. Você vai soltar só esse parafusinho aqui. Eu soltei aquela chapa de cima e ainda tem essa caixinha, tá? E fica só aquele só esse parafusinho para soltar, tá vendo? Soltando esse parafusinho já vai estar livre. Só dá um toque pra frente, passou, livre. Com cuidado pra não quebrar, prontinho. Aí aqui tem esses parafusos, são quatro parafusos pretos aqui, que você solta para soltar o HD de vez aqui. Cadê?
atrás. O HD solto, tá? E para finalizar, aqui está a nossa fonte. Tá? Essa é a fonte. Eu já soltei ela hoje. Não sei se solto de novo. Mas vou soltar. Pegar melhor aqui. Ela tem um parafusinho bem aqui. E outra aqui. Imagina aqui no meio. Aqui é basicamente autossugestivo, tá? Então não tem muito erro aqui não. Tá solta. Pronto, eu soltei aqui a onde fica o cabo, a entrada de energia, né? É isso, pessoal. Tá basicamente desmontado aí. Aqui já fica fácil de trabalhar, né? Eu vou tentar soltar esse cooler aqui, que eu quero dar uma olhada no processador dele. E o problema desse computador é o seguinte: ele liga, funciona os cooler, aciona tudo aqui, mas não da tela. Mas não é o caso, esse aqui não é o vídeo que eu estou fazendo. Estou fazendo um vídeo só de como abrir esse computador. Agora eu vou começar a mexer nele. Se eu resolver, eu faço um vídeo de que foi resolvido e mostro para vocês, tá ok? É isso aí, por enquanto, valeu.